Há 7 anos, Juiz de Fora ganhou seu primeiro shopping center, o Mister Shopping, que continua sendo o único da região reconhecido pela Associação Brasileira de Shopping Centers. Desde a sua inauguração, o Mister Shopping funciona até às 20 horas e aos sábados até às 18 horas. No Mister Shopping você encontra as melhores lojas do país. São 7 anos de muito sucesso, onde o melhor acontece.